Último dia com a capivara, né? Aqui é a Spin. E tô indo lá pegar o SI de volta. Como vocês sabem, quem me acompanha nas redes sociais da Oia Filmes, eu tô há uma semana com a Spin, né? Tava cobrindo as férias do meu tio. Enquanto isso eu guardei o SI lá na garagem dele, a gente vai pegar lá ele. Mas foi bom que a gente testou um carro por 7 dias praticamente. E até que me surpreendeu. Eu bagunço que a Spin parece uma capivara. Realmente a frente me lembra muito uma capivara. E de lado, quando... No caso essa aqui é um modelo entre aspas off-road, né? Um modelo diferente, um pouco mais diferente. Mas a versão normal, que geralmente é branca, aqui em Manaus tem muita. De lado o bagunço que parece um freezer. Mas, consideração da parte, é um carro que eu dirigi e achei bem legal. Incrivelmente eu fiz 415 km com um tanque. Comparado ao SI, né, que eu faço 260 km com um tanque. Carro automático. Tem uma central multimídiazinha aqui. Aqui diz que eu tô fazendo uma média de 7,7 km por litro. Apesar de trânsito intenso, achei bem interessante o consumo. E fora isso, achei interessante o carro, confortável. Mas nada se compara ao nosso SI, né? Chegamos aqui, ó, a CRV Zona e o nosso cansado. Meio sujo, empoeirado, mas... Aqui é a CRV, ó. Saudade desse carro. Encosta ele aqui. Devolver a Spin. Olha o barulho que faz no estacionamento. Olha o barulho que esse tá fazendo na garagem. Ai, que saudade desse carro. Botar aqui fora e depois dar uma volta nele aqui. Tensor antigo. Bora ver agora. Viaja? Dá pra ver aqui que você tá saindo fora de mim, amigo? Fica quieto. Tá top, mano. É uma adequação técnica pra resfriar o carro. E nem tá conectado aqui o meu duto direito aqui. Meu tensor tava meio ruim, eu acho, né? Daí tava fazendo um barulho muito alto da correia. Então a gente conseguiu trocar, comprou um da Vetor. Cheirou aqui e vai colocar. Tensor novo já foi trocado. Foi bem rápido e tal.
Até aqui a peça, ó. A original tem o código de barra, né? Código de barra não, o código do motor, eu acho. Bem aqui, ó, o original, ó. Daí vamos ver aqui como é que vai ficar. Ligar o carro. Trocamos a peça, mas o barulho continua. Esse aqui, ó. Esse barulho aqui, ó. Não sei se no vídeo dá pra escutar. Quando eu desligo o ar-condicionado faz esse barulho, né? Então eu troquei os rolamentos, troquei o tensionador, tudinho da correia, né? Só não mexi no compressor do ar-condicionado. Mas pelo visto a folga é lá mesmo, no compressor do ar-condicionado. Ele funciona normal, quando eu aperto o ar-condicionado, o barulho para. Então vou ver um dia aí para parar o carro, para poder mexer nisso. Como o compressor ficar lá embaixo, tem que desmontar muita coisa para acessar ele, né? Mas vamos aí na saga de ajeitar esse barulho.